Olá, prof. Sejam bem-vindos ao meu canal Alfabetização Divertida. Eu sou a professora Magda, que está sempre por aqui trazendo ideias, atividades, jogos, tudo de forma lúdica para aprimorar as nossas aulas. No vídeo de hoje, eu vim indicar para vocês um jogo muito legal chamado Balde das Letras, onde as crianças vão ter que identificar as letras do alfabeto de uma forma bem simples, bem divertida, que eles vão adorar. Gostou dessa ideia? Então eu peço que você assista o vídeo todo até o final e anote essa dica. E agora vamos para o vídeo. Olá, profs! Venham conhecer o meu e-book 100 atividades infantis e aprimore a sua aula. São 100 ideias de atividades lúdicas que vai te ajudar na sua aula com as crianças. O link dele estará na descrição desse vídeo. Materiais: dois baldes e letras do alfabeto. Como é o jogo? Coloque os baldes em cada lado. Faça dois grupos na sala e deixe-os em fila de frente aos baldes. Cada fila terá um balde. Nos baldes, coloque todo o alfabeto. O objetivo do jogo é fazer com que cada criança pegue uma letra dentro do balde, que será indicado pela professora. Esse jogo não será competição, pois todos os alunos pegarão as letras dentro do balde. Outras variações desse jogo é você trabalhar com vogais, com números, com rimas, com sílabas e etc.